Agora na Cachoeira do Patrocínio. Essa é a sede aqui da cachoeira. Tem uma estrutura boa com restaurante, vestiário. Aqui tem pousada também. Bem legal aqui, ó. Cachoeira do Patrocínio em Ipoema. Essa cachoeira fica uns 10 minutos da Cachoeira Alta, aquela primeira cachoeira que nós fomos. Aqui, ó, Cachoeira do Patrocínio aqui. A gente está na sede da pousada. Aqui, ó, uma pousada para passar o final de semana. Aqui é restaurante. E aqui você faz o pagamento para ir na cachoeira, R$ 35,00 por pessoa. E aqui tem uma estrutura muito boa, com área de lazer, com brinquedo, com trilha aqui, ó. Tem a trilha que vai aqui em cima na pedra. Então o lugar aqui é bem bacana, a estrutura é muito boa. Saímos da pousada, caminhadinha rápida, 3 minutinhos, 5 minutinhos no máximo. E aí, ó, olha onde a gente chega aqui, ó. Olha o visual, que bacana. Cachoeira do Patrocínio aqui em Ipoema. Olha que bacana.